9 anos aí, eu tenho certeza que virá muitos e muito mais com esse trio mais apaixonante do Brasil. E a palavra é? Reciprocidade. Entre o fã e o artista, o carinho, o amor que existe entre eu, Jamie Souza, o Carlinhos, a Mel, para com os fãs da banda Encantos, é enorme. A gente às vezes não tem nem palavras para dizer o tamanho do carinho. Sempre existiu desde 2009, quando eles abraçaram o trabalho. Agradeço demais aí o carinho de todos vocês. Continuem apaixonados por a gente, porque a gente vai continuar apaixonado por vocês. Estrela do... E eu só deixo um beijo, um abraço a todo mundo que acompanha meu trabalho. E vamos lá, que é sucesso. Meu coração.
depois da banda Encantos.